rapaziada. Tô todo inchado, acabei de acordar, 4 e pouco da manhã. E combinei com o nosso amigo Gustavinho, com o Zóio, que tá aqui na bodega. 4:30 da manhã. Já é quase 5 horas da manhã, 4:40, 4:50, não sei. E liguei pros dois dormindo, senhor. Eita noite dos dois dormindo juntos, que eu vou te contar. Salve aí, rapaziada. 5 horas da manhã, bora iniciar mais um vídeo pro canal. A paz do céu possa abençoar todo mundo aí. Tamo junto. Bora botar pegada, né, patinete aí. Os dois ali atrasou. Dormiu abraçado e perdeu o horário. É verdade. Zóio e o Gustavinho. Falou, galerinha. Seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Pra quem ainda não é inscrito, se inscreve agora. Curte, compartilha, dá seu like aí pros amigos. Tô contando aqui, meu velho, que vocês fritou a feira. Chegou no Ceasa atrasado. Alô, galerinha. Bora botar pegada, tá fazendo um free. O Zóio esqueceu a blusa de free. Bom dia, macho. O Zóio esqueceu a blusa de free. E no, nós, como é parceiro, ninguém vai usar a blusa de free. Ele é acostumado a morar lá no onde que o sol pega até de noite. Você é doido. Bora botar pegada. Fala aí, rapaziada. Vou pegar esse pedacinho desse vídeo aqui pra tá colocando no meio do vídeo aí do YouTube, que eu lembrei de uma coisa que eu tô fazendo pra tá ajudando o pessoal, que é meus seguidores lá no Instagram. Eu e os meus patrocinadores estamos fazendo um sorteio de um Pix de R$4.000 e um kit do GFM. Então você que tá precisando aí de R$4.000, pra tá pagando alguma conta, ou querendo ganhar um prêmio aí de R$4.000, ou um kit do GFM, a gente vai estar postando aqui nesse cantinho aqui o Instagram que tá rolando esse sorteio aí. É super fácil, é só seguir as regras lá na foto, lá tem tudo indicando certinho o que tem que fazer. Então, para você, independente de qualquer pessoa, vai lá e tentar a sorte, porque são R$4.000, pessoal, numa pandemia dessa, numa crise dessa. Vou falar para vocês aí, R$4.000 na conta hoje é o dia de comprar uma toquinha. Falou, rapaziada, então é isso aí, corre lá, boa sorte a todo mundo, tamo junto. Tá eu aqui, os meninos. Tá eu, os olhos, cabeça de guidão, o sócio, massinha aqui jogado na avenida. Ó. Eu falei pra você, ué. Você falou que não, que ele não estrupava o carro. Me dá uma carona aí, pivete, na moral.
que Marcos, tudo é automático. Esse gelo mandou mensagem pra mim. Ei, Marcos, tive notícia sua aqui. Você tava estrupando o meu carro. Sem mim. Ele gosta de ser. Aí, olha o sorriso. Olha o sorriso. Olha o sorriso desse cara aqui, vagabundo. Mesma coisa dar um brinquedinho pra criança de controle remoto. Tá aqui, Marcos. Ó a dobra. Pra mim, você é mais um falso. Eu? Você é um falso. Você é um falso. Você chega naquele barracão de tarde, vai jogar ela naquele barracão. Aí vai ficar cheia de... Eu tô nervoso, tô até gaguejando. Aí vai chegar cheia de teia de aranha. Joga ela lá no ilha, né? É. Nosso caminharreiro. Ela tá no meio da rua. Na avenida quem bota é nós. Você acha isso divertido? Cuidado com a viagem. Uma de plástico, ó. Mas o meu patrão deixa. É. O jeito que tem que ser, do lado que machuca. Você tem alguma coisa a me dizer disso? A minha mãe deixa. Caça aí um bando que faz isso, ó. Vai. Tem não, macho. Tem uma 20. Vai, vai, bote. Reduz mais uma. Vai chegar o momento certo. Chegou. Tá bom, César. Toda vez é a mesma toalha. Na alta. Parece que ela fala com a gente, né, viu? E ela não fala, não. Ah, mas. Ela entra chupança, mas e ó. Você joga, pivetão. Agora esse é o momento, né? É certinho. Ele fica cheio do óleo. Ó. Esse é de frio, ó, de tesão. Vou parar aqui, agora você vai ver uma coisa bonita. Quer continua? Certeza. Pode cortar primeiro, pode cortar. 2 meninos. Oi, de frente agora de novo. Isso tudo aqui, dizer que é pra tirar print pra fazer uma foto. Não tá gravando não, apertei pra gravar não. Ah não, você tá gravando. Tá, só tô barulhando. Tá gravando, você tava gravando sim. Bota! Não, ele tava gravando. Fazendo o quê? Me jogar. Tô no meu momento. Ai, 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 ai. Por que você ficou de mal? Na serrinha de sexta reduzida. Tem que botar mais uma? Quem tá no guidão é você, meu velho. Eu tô só filmando. Ó a fumaçona preta lá, velho. Agora que eu tô aqui, cadê o barulho do carro? Eu tô vendo que acabou mesmo.
Fala aí, você não entendeu? Não faz barulho aí, ó. Os carros não. O que você tem a dizer, Fazuca? Ah, não vai, mano. Olha ele peidando. É, galerinha, hoje é um caso perdido mesmo. O Zói, Gustavinho e agora nós achamos corujinha só. Olha lá, ó. Tem um tempo já que nós marca de se encontrar e não encontra, e hoje só nos encontramos. Corujinha Vlog. Ó, vamos lá de cima aí. Estamos gravando pro nosso canal também, viu, pessoal? Que não conhece o canal do Corujinha aí, que é difícil não conhecer, é Corujinha Vlog. O vídeo do vídeo, é. O vídeo do vídeo. O carrão do homem atrás ali. Tem as duas molas aí? Hã? Rapaz, tem. Deixa eu ver lá, filma lá. Tem umas duas. Filma lá. Não, olha onde que o Corujinha entra, só. Eu tô em 70. E aí, atrás aí? Filma aqui. Daí que eu seguro aqui. Olha lá pra você ver. Deixa eu dar um print aqui pra você ver. Tira uma foto, uma foto. Tá, vou dar um print aqui, ó. Aí. Tá, boa. Eu acho um tiquinho, né? Mostra o carrão do homem. O homem tá. O carrão tá sujo, mas tá na origem, só. Tá certinho, ó. Chuvaiada não deixa negada andar só no grau. Aí, ó. Pensa no moído. Encontramos o homem aí, ó. Cercamos, né? Cercamos o homem. Só mesmo, olha aqui que lindeza. Não é só a barriga que é grande não, viu? Ó, aqui, ó. Hã? Ó. Tripa seca. Hã? Aí, galerinha, ó. Gustavinho vai dar uma voltinha no balão ali com o Corujinha, tirando os dois carros. Ah, estragou o trem ali, não quer baixar a suspensão todinha, não. Nós podia se jogar lá pra cima, pensa. 116? É. Tá massinho. A galera do Lameirão. Olha lá as rodeiras. Brilhando. Aí é uma cena que dá valor de porra de vez. É com Deus, Corujinha. Depois eu vou mandar esse pedaço de vídeo aqui pro Corujinha, tá postando no canal dele também aí, pessoal. Hã? Converso muito com ele também, mas... Se vê a primeira vez. É. Agora se vê a cena, agora vê. Olha o brinquedinho da Hot Wheels. Isso aí, garotada. Ó, vamos caminhando. Ai. Vamos emagrecer.
tá gordo, hein, velho? Eu tô, você, mas eu já tô casado. Por isso que eu não vivo essa vida. E agora vamos retocar o pretinho. Olha a vista. É isso mesmo, sai daí. Você tá atrapalhando meu vídeo. Tá atrapalhando meu vídeo. Vai dando um sprint aqui, pessoal. Pra ver. Tá lá tocando no get. Falou, rapaziada, é isso aí então, finalizar mais um vídeo pro canal. Agradecer a todo mundo aí que viu o vídeo até no final. Pra quem chegou agora e não é inscrito no canal, se inscreva agora. E lembrar o pessoal aí, galera, que o YouTube não está entregando todos os vídeos pro pessoal. Então ative o sininho aqui pro vídeo chegar pra você nas suas notificações. E quando você tiver um tempinho aí, assista, que é muito importante pra nós aí, falou? Tamo junto, então, é nóis. Até o próximo vídeo. Não deixe de ver o próximo vídeo, que o próximo vídeo vai ser massinho. Tamo junto, é nóis.